sei. Pergunta pra Enzo se ele tá bem. Enzo, você está bem? Estou meio bem. Se ver uma abelha, mata ela. Tá louca? Meu Deus. Eu estou brincando, é claro, né? É claro, eu também estou te vendo. Enzo, tente achar um galho pra você. Usa tua lanterna, filha, pra espiar no meio do mato. Achei um galho para mim. Enzo, ligue a lanterna pra ver se pra ver o mato. Meu Deus, ela está aqui. Tá, mas ligue. Tá bom. Hoje viemos pescar. E aí, enquanto o papai está pescando, as crianças estão brincando. E eu quero compartilhar com vocês o walkie-talkie que eu dei para eles. E eles estão adorando. E aqui, no meio do mato, a brincadeira fica muito mais divertida. Então, vou mostrar para vocês. Enzo, onde você está? Estou perto do carro do pai. Encontrou algum bicho aí? Encontrei, sim, peixes. Câmbio, desligo. Ok, câmbio, desligo. Vem até aqui. Tá bom. Olha, gente, que legal. Dá pra... É o... Walk-talk. Dá pra se comunicar de longe aqui. Tem luz. E dá pra ligar. Liga pra... Alô, tudo bem? Tudo bem. Ó, minha pescadora... O que tem esse beijo, Alice? Tá demorando. Ah, tem que ter paciência. Não dá nenhum beijo. Estamos eu e aqui. Eu e Moinha pescando. E vamos ver se a gente vai conseguir pegar um peixe. Né, filha? Sim. Tu tá que eu não tô te vendo. Nossa, tu tá muito longe. Meu Deus, filha, você tá atrás das taquara? Mãe, eu tô muito longe. Eu não tô te vendo aqui. Abana aí pra nós. Abana, filha. Manda um oi. Gente, ela tá muito longe, ó. Tá vendo o Enzinho lá, ó. Ela tá lá depois do Enzo. Tá frio aí, filha? Tá bom. Oi, Ebert. Mãe, eu gostei muito. Nossa, tu gostou muito bem. Do quê? Mãe, a gente tá na plantação de alguma coisa. Nossa, tá muito longe. Plantação do quê? Então volta. Aí, outra, a gente vai ficar com o pai disso, só que a gente tem que dar com os carros. Tá certo. O quê? Ah, tá voltando. Viu? Alice, tá voltando? Não sei. Vocês estão muito longe. A gente tá voltando um pouco. Tá bom. Câmbio, desligo. Tô te vendo. Te vendo? Tô vendo. Dá um tchauzinho aí pro vídeo. Tchau, filha. Estamos aqui pescando, como vocês viram, e brincando com o nosso novo produtinho, que veio lá do AliExpress. Aqui tá a caixinha, gente. É o kit com duas, né? Veio duas unidades dentro da caixinha. E tem todas as opções de cores que a loja vende. Eu escolhi o azul marinho, achei bem legal. Mas fiquei bem tentada a pegar o rosa, olha que fofo.
qualidade do plástico muito boa, qualidade do som. E hoje foi a primeira vez que a gente testou na rua. As crianças passaram a semana brincando no apartamento e deu tudo certo. Mas aqui na rua a gente ficou bem surpresa, assim, com o alcance dele, a qualidade do som, e foi bem legal. Ele veio com o manual, mas eu confesso a vocês que eu não li o manual e achei bem fácil, assim, de entender. Talvez tenha outras funções que a gente não descobriu ainda, porque ele tem umas coisas aqui, né? Então, com o tempo, a gente vai descobrindo. Eu vi que tem como ligar, tem uma lanterninha aqui, deixa eu ver, aqui. Ó, tem uma mini lanterna, tem um espacinho para colocar fone de ouvido. Ele tem coisinha aqui para prender, ó, para segurar na roupa. E tem algumas outras funções aqui que nós vamos ter que descobrir. E as crianças adoraram. Eu vou deixar para vocês aqui embaixo do vídeo o link da loja onde eu adquiri esse kitzinho aqui que divertiu a nossa tarde de hoje. Ai, tô vendo passarinho me matando. Porque nós estamos se organizando agora para ir embora.